gente. Meu marido tá tomando café ali, ó. Coisa de alemão. Passou o quê no pão, amor? Maionese e mel? Margarina. Margarina com mel. Coisa de alemão mesmo. E agora a mortadela. É bom essas pessoas que têm estômago saudável, gente, para comer essas coisas, porque até o leite sem lactose que eu tomei me fez mal. Daqui a pouco não tô podendo tomar nada, só água mesmo. Porque o pão eu como puro sem nada, porque meu estômago, eu vou falar, viu? Posso comer nada, que tudo faz mal. Eu sou daquelas que de manhã acorda e não pode tomar café. Melhor ficar com o estômago vazio. Nossa, aqui tá uma poeirinha, ó. Tô passando a mão aqui. Tá na hora de passar um paninho, ó. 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 Eu trabalhei numa casa, numa patroa, eu ia limpando e ali ia fazendo assim com a mão atrás, assim, ó. E olhava assim. Nossa. Mas eu fiquei 2 anos lá. Então, gente, tem minhas coisas para limpar, passar um paninho hoje. O combinado era eu e meu marido ter acordado cedo, né? Marido com a brincar com a Sofia, mas olha a hora que é, gente, ó. Acordei 9h30. Não, acordei cedo depois. Eu acordei cedinho e dormi de novo. Ó, gatinho, quer tomar café com o papai? Ó, gatinho, quer tomar café. Que gatinha! A Raíssa tá dormindo ainda e a Sofia tá lá. Olha. Ó, o outro lá, ó. Ele gosta também, outro? Você já comeu o guloso? Eles pegam com as duas patinhas, igual a gente. É, gatinho! Gente, eu gravei um vídeo ontem, postei lá sobre os inscritos. Sobre os inscritos lá que tá. Pessoas que tá sumindo. Deixa eu virar a câmera aqui pra. Minha cara. Então, gente, eu postei ontem um vídeo sobre lá. Algumas coisas que eu assisti do vídeo lá pelo YouTube. Mas não são canais que eu tô inscrita. Assim, eu assisto o vídeo assim, às vezes, procurando resposta, né? Lá que tem vários canais que falam só sobre esse assunto do YouTube. E daí os comentários. Gente, os gatos não passam fome, viu? Eles tá com um pote transbordando de ração. Parece que eu tô enjoada da ração. É que a Eu gente só entro dá lá, boa, ração ele não pra vai ele. tomar café ainda. Então, gente, aí eu tava comentando com o meu marido sobre isso, porque estão falando que diz que essas pessoas que tá sumindo do canal da gente diz que são apenas o YouTube vê essas pessoas como fantasma, porque essas pessoas só estão ali pra fazer número, só inscrito. É tipo assim, as pessoas se inscrevem no canal dos outros, elas só querem inscrito pra elas. Não visualiza vídeo de ninguém, não comenta, não curte, não. Até porque se não visualizar, não tem por que curtir, né? Vai curtir o quê? O que não viu? Então, certo a pessoa olhar todos os vídeos, né? Dos inscritos. Mas é difícil porque se a pessoa tem 10 mil inscritos, como que a pessoa vai olhar os vídeos dos inscritos, né? Mas eu olho, gente. Eu tenho um pouquinho inscrito, né? Eu tenho, tô 300 e pouco, tô quase chegando 400, mas tenho medo de qualquer hora eu acordar de manhã e tá com 100 inscritos de novo. Porque isso tá virando um pesadelo. E meu marido, ele tem uma conta no YouTube. Tipo, ele não visualiza vídeo, né, amor? Difícil visualizar, né? Tem uns marcenaria, coisa que eu tenho escrito, mas olha, às vezes Então, não dá gente, tempo. ó. Então, e tô falando pra vocês, acho que esse não é o caso, porque, tipo, não, porque se fosse o caso. Meu marido também não visualiza vídeo de ninguém. Ele tá no canal de alguns inscritos meu também, que ele gosta. Ele tá inscrito no meu canal, mas ele não fica visualizando vídeo todo dia uma, porque ele trabalha o dia inteiro, ele trabalha até de noite, todo dia. Ele não tem tempo de ficar ali visualizando o vídeo, ele tem os afazeres dele. Se fosse por causa disso, porque a pessoa não tá visualizando os vídeos, a conta do meu marido já teria sido banida faz tempo, né, amor? Ele não teria mais a conta dele. Tem a minha irmã também, a minha irmã tem a conta dela no YouTube faz não sei quantos anos. Ela sempre posta os vídeos dela lá. A conta dela tá lá. Quer dizer, se fosse o caso, o problema, o motivo de apenas não estar tá visualizando os vídeos, tá como fantasma, teria muita conta excluída. E eu acho que não é isso, gente. Eu acho que o problema é outro. Mas eu não consigo explicar para vocês também. Eu queria resposta. Até agora eu tô perguntando pros meus inscritos, porque eu queria resposta, porque. E a maioria também não sabe, né? Cada um fala o que sabe, fala o que pensa, fala o que acha, mas. Igual eu falei, o certo era o YouTube mandar um e-mail, né, amor? Não é verdade? O YouTube mesmo mandar um e-mail para cada um de nós que tem a conta ali no YouTube
e explicar, olha, tá subindo inscrito, não sou eu que tô tirando, as regras tal, sabe? Podia explicar pra gente, porque isso virou um mistério, tá? Isso é o mistério do YouTube agora. O mistério do YouTube, porque tá muito difícil mesmo sair. Eu tenho um pouquinho inscrito, durmo qualquer hora, acordar sem nenhum inscrito lá na conta, porque sumiu. Mas graças a Deus o meu não sumiu mais não, tá, gente? Eu já recuperei, eu perdi 10 inscritos, recuperei o triplo, graças a Deus, né? Tô quase chegando no 400, né? Mas eu não sei realmente o que tá acontecendo. Eu tô muito cuidado, eu não falo palavrão nos meus vídeos, eu não ofendo ninguém nos meus vídeos, eu tô muito cuidado quanto a isso, não, sabe? E porque isso daí eu sei que é uma das regras do YouTube, né? O gatinho. Isso daí é uma das regras do YouTube, né? Para não que diz que canal que fala palavrão vai ser banido, mas esses negócios de visualizar, não visualizar, isso eu não entendo. Eu visualizo, gente, a minha parte eu tô fazendo, né? De lá, eu sei que tem muitas pessoas inscritas no canal, tem muitas pessoas que não tem tempo de estar na frente do computador visualizando vídeo um por um dos inscritos, que cada vídeo que sai a pessoa ir lá e ver. Eu sei que tem muitas pessoas que não tem esse tempo, né, gente? Eu tenho um pouco de tempo porque eu trabalho em casa. Mas se eu não trabalhasse em casa também, eu não ia ter todo esse tempo. Eu ia chegar cansada, ter filho e casa para cuidar. Mas eu tenho, assim, tenho a casa para cuidar também. Eu não tenho todo o tempo do mundo, mas eu faço o que eu posso, é isso. Gente, eu já vou voltar com o vídeo de faxina pra vocês, tá? Eu fiz esse pequeno vídeo, senão vai ficar uma coisa muito confusa, tá? Até mais, gente. Deixe seu like. Beijos.